Olá pessoal, bom dia a todos. Estou começando esse vídeo aqui no aeroporto de Panamá. Estamos aqui em Panamá, acabamos de chegar e pedimos um Uber. Estamos esperando aqui no portão 15, que está para cá, para esse lado. O voo foi um pouco cansativo, foram 7 horas de viagem. Obrigado. E sendo que já chegamos, estava muito frio, estava com essa camisa aqui porque estava muito frio, mas agora eu vou tirar porque já tá fazendo calor aqui no Panamá. E na medida que eu for chegando no hotel, eu vou gravando mais vídeos pra vocês pra comunicar, né? Eu já estou aqui no Panamá, vou ficar 5 dias e depois eu vou pegar meu voo pra Cancún, no México. E vou ficar até janeiro, lá em Cancún. Então, pretendo gravar bastante vídeos pra vocês, espero que vocês gostem. E acompanhem esse vlog que eu vou estar dando continuidade fazendo outros vídeos. Ok? Então, beijo e até daqui a pouco. Muchas tiendas. A lo mejor hay hasta cine y todo. Hay cine también. Hay un shopping, Albrook Mall. Albrook Mall. También puede pasar hoy por lo menos. Es un algo que usted puede hacer hoy. Sí, una cosa tranquila. Para lo que hace en el hotel. Sí, no, en el hotel no me voy a quedar, claro, evidentemente. Algo más tranquilo, entonces va a ver a qué hora me dan el cuarto, porque son las 8 de la mañana y el cuarto creo que es a las 12. Ah, bueno. Lloraré un poco ahí, ya mandé un mail ya para decir que.
Olá pessoal, já cheguei aqui no Panamá, tô aqui no hotel já, graças a Deus. Chegamos hoje de manhã, umas 8 horas da manhã mais ou menos, e agora já são, acredito que, as 2 ou 3 horas da tarde. E vou gravar um vídeo bem rapidinho para mostrar a vocês umas curiosidades que eu tava vendo desde que eu cheguei aqui no Panamá, né? Uma delas são as tomadas daqui, porque antes de eu vir para cá a gente já sabia, né, que as tomadas não são a mesma do Brasil. Então a gente teve que comprar um adaptador para poder carregar o telefone e o computador e o tablet. Então eu vou virar a câmera para mostrar a vocês algumas coisas diferentes que não tem lá no Brasil. Bem, uma delas é esse adaptador aqui, ó, como vocês estão vendo. Eu vou mostrar aqui a vocês. Eu tô carregando o iPad, que ele tá carregando pelo USB, tá ali. Mas pra gente carregar ou o telefone ou o computador, como eu tô carregando aqui, precisa desse adaptador. Porque as tomadas são totalmente diferentes do Brasil, ó. Não são a mesma coisa. A gente também teve que comprar um chip. A gente comprou numa operadora Movistar para poder ter internet fora do hotel, né? E poder chamar Uber ou utilizar a internet quando não tiver no hotel. Então a gente fez isso aqui, acabou de chegar de lá da rua. E para vir para cá a gente também teve que trocar reais para dólar. Então estamos aqui, ó. A gente trocou 1.500 reais, não foi, você? Uhum. A gente trocou 1.500 reais e 70 euros e a gente conseguiu mais ou menos 500 dólares. Tá aqui, ó, as cédulas de 100 dólares, vou mostrar a vocês, que é bem diferente, né, do Brasil. Olha aí, 100 dólares, tem aqui de 50. Para quem vai trocar reais para dólar, não é muito favorável por conta do câmbio, né? Então a gente teve que trocar 1.500 reais para poder chegar, e nem 500 dólares chegou. Porque a gente teve ainda que completar com 70 euros. Olha aí. Mas a gente trocou pouco dinheiro, pessoal, porque como a gente vai ficar só alguns dias aqui no Panamá e depois a gente vai para o México... E lá tá tudo pago, né? Então a gente não quis trocar mais dinheiro, mais dólar. Olha aí, ó, a nota de 5 dólares, que também é bem diferente. E deixa eu ver se tem aqui a de 1 dólar, que é a mais conhecida, né? Aqui, ó. A cédula de 1 dólar, que as pessoas costumam até guardar na carteira, né? Porque falam que é da sorte. Eu tenho na minha carteira uma dessa. E é de 1 dólar. Então a gente teve que trocar e também compramos também o chip. Esse chip só vai ser pelo tempo que a gente vai ficar aqui no Panamá. A gente pagou 1 dólar por esse chip. E ele tem WhatsApp ilimitado. Olha aqui, ó. Ele tem WhatsApp ilimitado. E a gente vai comprar alguns créditos, né, para poder utilizar a internet também. Foi bem baratinho. E pra quem tá vindo pra cá, ó, tem que ter consciência de que vocês têm que trazer um adaptador, porque aqui tudo é caro, o adaptador. Eu acredito que tudo aqui é caro, viu? Porque o pessoal tava falando que aqui no Panamá as coisas são mais baratas, mas desde que eu cheguei eu não vi nada barato, a não ser o chip, que é 1 dólar. Porque tudo aqui é caro, como é em dólar, eu fui ver umas lojas lá no aeroporto, né? E tem os eletrônicos, que são 300, 400, 500 dólares. Então não sai muito barato, não. Eu vi agora no centro que tem algumas lojas de roupas que até são baratinhas, mas não são roupas de marca, né? Então a gente vai ficar por aqui, no Panamá. E depois, quando a gente for pro México, eu vou voltar a gravar pra vocês. Até agora eu não vi nada relacionado a planta aqui no Panamá. Mas se eu encontrar alguma coisa sobre planta, eu vou estar mostrando para vocês. Então deixa eu guardar esse dinheiro aqui. E quero mostrar também a vocês a vista do hotel daqui. Daqui, ó. Isso aqui é uma janela enorme do quarto. Depois eu vou deixar um vídeo eu entrando no quarto para vocês verem. E, ó, a vista é bem bonita.
Olha aí, deixa eu abrir essa porta também. É bom porque ilumina bastante o quarto, ó, com esse janelão. E a vista é maravilhosa, muito bonita mesmo. Aqui tá a rua, tá um calor impressionante, muito grande. Olha os edifícios pra cá. E é um janelão enorme, deixa eu vir pra cá pra vocês verem. O quarto é bem espaçoso. Tem a TV aqui, tá a nossa bagunça pra cá. E aqui tá a janela. E é isso, pessoal, foi um vídeo bem rapidinho, só pra falar que eu já cheguei aqui no Panamá, graças a Deus. O voo foi um pouquinho cansativo, são 7 horas do Brasil até o Panamá. Mas já estamos aqui e na medida que eu for encontrando novidades, eu vou estar gravando e mostrando pra vocês, ok? Então, um beijão e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!